grande hora de começar o experimento. Amor às cegas, dá casamento? E você faz o quê? Eu sou atriz. Atriz? É, eu faço uns trabalhos aí. Eu também trabalho no Instagram, nas horas vagas e tal. Eu tô buscando uma pessoa equilibrada, uma pessoa pé no chão, realista, pragmática. Acho que eu tô vendo um ET aqui em cima de mim. Como assim? Não sei, eu tô vendo um extraterrestre aqui, gente. Tudo bom? Alguém que me faça sentir à vontade. Um cara paciente, que me conheça com calma. Praia ou montanha? Montanha com praia. Casa ou apartamento? Casa. Na sua casa ou na minha? E eu acho essencial que a pessoa tenha um espírito aventureiro. Que ela goste de praticar esportes. Não sou muito da turma que levanta cedo pra surfar, não, viu? É importante a gente ter afinidade. Não é ter os mesmos hobbies, não sei, né? E tem que ter sintonia, né? Eu concordo, meu amor. É, mas será que a gente se apaixonaria num desafio desses, sem se ver como eles vão ter que fazer? Será? Será. O amor.